E, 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 tipo, na MTV existia essa parada, a MTV fazia todo ano, falando, mandem suas fitas, como que faz a brisa de mandar não. fita? Não. Era, na verdade era o seguinte, o. Tinha uma, uma promoção na MTV, é, que era o Voz MTV, mas não era tipo, mandem suas fitas pra cá, assim. É, é, era quase como se fosse o, o, uma comunicação da. Da audiência com a MTV. Eles queriam que falassem da MTV. O que, que você é, sentia da MTV, nesse uhum. voz MTV. Não era para fazer qualquer coisa e mandasse, tipo que a gente fez. E aí a galera mandava, tipo, oi, MTV, eu tô aqui assistindo a MTV aqui de Manaus, não sei o quê. Era quase o início de, de. Antes de YouTube, de qualquer coisa, do, da comunicação do vídeo amador com a audiência, com o canal, né? Da audiência com o canal. E aí, o Fausto mandou para lá, para o Voz MTV. Só que aí no recado tinha, depois do recado, desse recadinho que ele fez para a MTV, tinha um, uma, uma, um aviso falando: ó, oh, a gente mandou aqui, tem uma hora e porrada de material nosso. Se vocês quiserem assistir. Puta, e, é vem. E aí, quem estava decupando, que era no departamento chamado Promográficos, que recebia esse Voz MTV, que era o departamento mais criativo da MTV na. Na época, que fazia aquelas vinhetas malucas da MTV e tal. Que dava medo. É. Eles receberam essa fita lá e começaram a ver. E aí foi juntando gente. A história que a gente sabe é essa: que foi juntando gente vendo a, essa fita, né? O conteúdo que tinha gravado. Neguinho rindo, galera rindo. Aí mandaram pro, pro diretor do núcleo, que era o Jimmy Leroy. E aí, de lá do Jimmy, já foi pro presidente da MTV, que era o André Mantovani. Ele falou, não, vamos gravar com esses caras. Esses caras são engraçados demais. Vamos lá para Petrópolis. E eles foram para Petrópolis. Gravaram a primeira leva com a gente lá. Caralho, que foda. Imagina na cabeça de vocês. Quando a MTV ligou, tipo, mano. É porque a MTV era querendo. sonho, né? A MTV era o sonho de qualquer, qualquer. O que a gente tá fazendo aqui, a gente na caralho, Se não tivesse falar, YouTube, a gente ia querer fazer mano, na Mano, vamos MTV. fazer isso aqui era, lá isso. na MTV, mano. É, eu acho Nossa, que, eu que a MTV. Acho que a MTV. Ela congregava valores tipo do Netflix, YouTube e Spotify. Tudo num lugar só. É, era, tipo, onde a gente conseguia ter um, um contato com a com alguém de TV mais próximo o nosso. Tipo, mano, esses caras falam que nem eu. Aí dá pra passar uma música. Tem esse bagulho que é engraçado. É. Então, tipo, você, a MTV era. Tipo, o sonho de todo mundo. O, o Solar veio aqui e falou: Mano, eu olhava o MTV como o ápice da minha vida, o auge. Eu vou estar tá lá. Então, eu imagino quando vocês foram para lá. Não demorou depois que o falso mandou a fita para vocês entrarem de fato lá? Não, foram seis meses, na verdade. Caralho, então, mano. Foi rápido. Os caras falaram assim: Mano, se os caras já faz isso em casa, imagina se a gente der equipamento pros caras. É, foi, foi isso. Porque, você entendeu? Eu fico, mano, você imagina se você equipamento. Porque eu olhava e falava assim, mano, como é que uns caras meio que igual nós, tipo, igual nós assim, tipo, eu acho que um é igual nosso faz uns bagulho foda, assim. Eu acho que o grande diferencial aí do, do sucesso, além da gente ter talento, né? E falar coisas, é, fazer coisas serem engraçadas, fazer as coisas serem engraçadas, a gente tinha um valor que acho que é isso aí que tu tá falando. De identificação com o jovem. O jovem não se via na televisão naquele momento. Mas nunca tinha. Mano. Verdade. Na, na mídia, no geral, não se via representado. É, aonde talvez se via um pouco representado era na música. Com o movimento do rock dos anos 90, que tinha ali Charlie Brown. Charlie Brown CPM. Não, antes até. Sim. Charlie Brown, Raimundos, é, Planet Hemp. É, Rapa... Todas essas bandas... Comunidade Ninjitsu lá no Rio Grande do Sul... Que tinha toda a cena lá do Rio Grande do Sul... Enfim... É, essas bandas... O Chico Science, Nação Zumbi... A gente se identificava com eles... Se via neles... Falava assim... Porra... Parece... Falam as coisas que eu gostaria de falar... Parece comigo... Né? É, a gente se via fazendo aquilo... Sim. Ó, tipo... E eu acho que o Hermes Renato foi na televisão... Eu acho que se... Esse... Esse momento do, pro jovem, entendeu? De falar, porra, dá para estar tá ali fazendo isso.